mentes fechadas, ancoradas e mal direcionadas, bloqueadas e tocadas pelos novos youtubers, estagnadas, conturbadas, facilmente enganadas, somente ligadas a informação de fuga. São mentes fechadas, ancoradas e mal direcionadas, bloqueadas e tocadas pelos novos youtubers, estagnadas, conturbadas, facilmente enganadas, somente ligadas a informação de fuga. Aí, ó, são jovens, na flor da juventude, com uma fraca atitude, ligados a novo mundo, falso que zulute, robôs da sociedade, geração YouTube, com informação alheia que só os confunde, com liberdade em estarem presos numa sociedade fútil, sem filtro mental do que é útil ou inútil. São sombras de almas vincadas para o chão, com os seus rostos presos ao telemóvel na mão, carentes de views que recebem ou não, como se isso fosse a derradeira solução. São outros tempos, tempos modernos, ninguém sabe os porquês. Acabaram-se os inquéritos, só seguem-se as massas controladas pelo governo. Todos conhecem o Trump, mas ninguém interfere. Mas pelo menos já vejo mais poder para as mulheres. E vejo as mulheres a sujarem todo o sacrifício que as nossas mães, nossas avós tiveram desde o início. Elas lutaram, sacrificaram pela emancipação, direito de voto, de trabalho, igualdade de expressão. Não para andarem na putaria como vejo hoje em dia uma cambada de pitinguinhas com um cérebro de galinhas escondidas atrás das nossas verdadeiras rainhas. Esse é o nosso cérebro, tira mais um selfie. Vamos fazer uma live para mostrar o nosso cérebro. Esse é o nosso cérebro, tira mais um selfie. Vamos fazer uma live para mostrar o nosso tempo. Somente fechadas, ancoradas e mal direcionadas, bloqueadas e tocadas pelos novos youtubers, estagnadas, conturbadas, facilmente enganadas, somente ligadas a informação de fuga. Somente fechadas, ancoradas e mal direcionadas, bloqueadas e tocadas pelos novos youtubers, estagnadas, conturbadas, facilmente enganadas, somente ligadas a informação de fuga.